só não pode desmaiar. Mais $20, desde cada um. Pagando 70 pra ir uma vez. Não, não rentes. Paga mais. What? Não rentes. Oh? Não rentes? Yeah. Aqui nos orelhas. Tô agarrado aqui. Agora vamos curtir, vamos curtir. Alô, vamos ir. No hand. Vamos ir, olha, alô. Alô, alô, alô. Agora a bolocada brava. Ok, you ready? Ready. Ready. All ready. Uou! Agora mandou com força. Aí, ó. Agora foi a brava. Agora é a brabona. Ai, ai. É só você ver, né? É só você pra me fazer isso de novo. É só você, velho. Não ia mais nunca. Ainda mais segundo. Agora ele mandou pesado, você viu, né? Puta que o pariu! É bom demais. Eu ia mais. Hã? Vamos entender, não? Não, tá bom. Não, how's that? Good? Ok. Right. Não, agora não tem dinheiro mais dentro. É só duas. Awesome. No. Good gentlemen, unlock your seatbelts. Seatbelts.